Olá, gente! Tudo bem com vocês? Mais uma sexta-feira que nós iniciamos o nosso programa Diversidade com o Will. E o Gucci? Cadê o Gucci, meu povo? Oh, meu Deus! Livre estou! Livre estou! Não posso mais me aguentar! Livre estou! Livre estou! Não, não vou cantar não, porque eu não sou cantor. Quem é o cantor? Eu não sou, porque eu não sei cantar. Mas enfim, galera, o Marcelo, daqui a pouco vocês vão ver o rostinho dele. Hoje o programa está pra lá de especial, está pra lá de inédito. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Gente, e vocês já sabem, mas eu vou repetir, o nosso programa é contra qualquer tipo de preconceito. O nosso programa tem o objetivo de libertar as pessoas de paradigmas. Isso aí, o nosso programa, ele tem esse objetivo. Então, galera, chame as pessoas da sua casa, sua família, seus amigos, para estar conosco no programa de hoje. E depois, entrem no Facebook da TV Guarulhos e compartilhem nas suas redes sociais o nosso programa. E hoje eu quero fazer um convite para quem? Para as pessoas que não são do Candomblé, para as pessoas que não são da Umbanda, porque hoje o programa nós iremos entrevistar uma mãe de santo que ela tem uma casa, né? Ela trabalha com Candomblé, já tem um trabalho voltado para isso, é espiritualista, é uma pessoa muito inteligente que a gente teve o prazer de conhecer e convidá-la para o nosso programa. Por isso eu falo que é para você convidar as pessoas que não são do Candomblé, porque quem é do Candomblé já está acostumado com a religião, já conhece um pouco, e o nosso objetivo é levar informação e conhecimento da religião para as pessoas que não conhecem, porque muitos falam que a religião é do demônio, que Exu é diabo, que Pombagira destrói casamento. Então nós já trouxemos aqui uma mãe de santo, um pai de santo e pessoas para falar da religião da Umbanda. E hoje nós trouxemos para falar do Candomblé. E para iniciar o programa de hoje, vamos chamar o Marcelo. Vocês acham que eu vou ficar aqui sozinho? Não fico sozinho. Sem Marcelo eu não fico, galera. Marcelo eu não fico sem ele. Mas nós vamos aprender os sinais em Libras da religião do Candomblé. E vamos lá pro De Frente com a Libras, com o Marcelo Gucci. Oi, gente, tudo bem com vocês? É uma alegria, é um prazer imenso estar aqui mais uma vez no quadro De Frente com a Libras. Esse é o meu sinal na comunidade surda, por causa do meu cabelo fashion, que está azul. Hoje eu vou ensinar a vocês os sinais relacionados ao Candomblé. Primeiro, qual que é o sinal desta religião? Tem vários, ok? Porque o nosso Brasil é imenso, então os sinais que são usados aqui no Brasil, que eu fiz as pesquisas, são, primeiro, este aqui, ó, polegar indicador no bíceps. Segundo sinal, você faz assim, que é a mão em B, que a gente chama, e faz aqui, ó, por causa do turbante. Terceiro, você faz esse movimento, como se estivesse tocando o chão, e faz assim, ó, toca aqui, aqui e aqui, ok? Três toques na cabeça. E o quarto sinal de Candomblé, nossa, quantos? Pois é, o Brasil é grande e tem um regionalismo aí, as diferenças. Este aqui, ó, você faz polegar, indicador e dedo médio com as duas mãos, palmas para baixo, movimento para frente, ok? Qual que eu vou usar? Tanto faz. Depende do lugar que você vive. Não tem problema nenhum, o surdo vai entender, ok? Então, esses são os sinais da religião Candomblé. Hoje eu vou usar esse aqui. Orixás. Orixás. Qual o sinal? Mãos abertas e faz assim. Orixás. Divindade ou Deus. Nesse contexto, se usa assim, ó, mão em D, toca aqui pra cima, ou assim e sobe, tanto faz, você escolhe, ok? Ó, eu vou usar esse.
Tem um lugar que se usa na maioria dos lugares, eu não vou falar todos porque eu não conheço, mas onde eu já pesquisei, depois a gente complementa aqui na entrevista, tem um lugar chamado Jurema ou Aruanda. O que significa? É um lugar onde vivem os orixás, as entidades. Então, qual que é o sinal de Aruanda? Assim, ó, duas mãos em A, você faz assim e assim. Porque é como se fosse um mundo à parte. Ó, sinal de mundo, então você faz Aruanda. De onde eles vivem, de onde eles vêm para cá. É, e o sinal de Jurema, que é um lugar, você pode fazer assim, ó. Onde vivem as divindades, ok? Tem também alguns sinais que eu não tinha ensinado antes. Então, eu vou ensinar agora para vocês. Alguns lugares, eles acreditam e seguem, outros não, porque tem muitas diferenças, tem muitas variedades, tá? Que são, por exemplo, os espíritos de índios. O sinal que a gente usa pode ser ou assim, ou assim, ou assim, porque vai depender aí das tribos, ok? Depende. Então, o sinal de índio é assim. Em algumas religiões, por exemplo, a Umbanda, que é esse sinal, ó, em U, Umbanda, ou Umbanda, ou Umbanda, ou Umbanda. Uau, quanta coisa hoje! Pois é, tem variedades. É, eles acreditam nos caboclos, que é semelhante aos índios. Qual que é o sinal? Posso fazer assim? Pode. Posso fazer assim, ó? Pode, porque são as penas. Aí tem um nome que é igual ao lugar que eu já ensinei, que é Jurema, que é Jurema, que é uma índia, uma cabocla. Então o sinal dela é J, aqui, Jurema. É uma cabocla. Aí tem também a árvore com o mesmo nome, Jurema, que é uma árvore sagrada. Ó, sagrada ou sagrada. Ok? E aí o sinal da árvore sagrada é J, assim, ó. Então, hoje são só esses sinais, eu queria ensinar mais. Mas temos aí uma entrevista que vai render pano para manga. Então, eu não vou ficar me estendendo muito, porque eu quero aproveitar o nosso tempo com a nossa entrevistada especial. E você que está aí nos assistindo, pesquise. Eu quero agradecer as duas referências que estão me ajudando muito. Primeira é o Emerson, da Bahia. Ele é um pesquisador, tradutor e intérprete da Universidade Federal da Bahia. E ele tem um projeto maravilhoso, riquíssimo, que é o Axé, sinal de Axé, ó, bate aqui e fecha em S. Axé, que significa força, entre outras coisas. Então, o canal é Axé Libras, tem lá no YouTube, sigam ele lá, pesquisam lá, que é bem legal. E tem também o querido Roberto Petrovic, que é de Mato Grosso do Sul. Ele está me ensinando muito, ele tem surdos lá na casa dele, no terreiro dele, e ele é o responsável por lá. Ele me ensinou também o sinal de Pai de Santo, ou Babalorixá, que é a mesma coisa, ou Ialorixá, ou Dirigente Espiritual, que o sinal é como? Faz assim e beija aqui, ó. Pai de Santo, ou Mãe de Santo, etc, etc, etc. Ok? Todas essas palavras em português. Agora vamos chamar os comerciais, tanto da nossa escola de Libras e também do nosso salão de beleza, que nos deixa plenos. E na volta vamos para a nossa entrevista. E você que tem vontade de aprender a Libras, língua brasileira de sinais, procure pelo Instituto Mãos que Cantam. O Instituto Mãos que Cantam é uma escola de Libras com sede aqui em Guarulhos, na Avenida Suplicy, 616, no Jardim Santa Mena, próximo ao Shopping Maia, a Salgado Filho.
Tem o ponto de ônibus em frente, fácil acesso também, ônibus para os metrôs Penha e Carrão. Se você já tem um conhecimento de Libras, quer aprimorar, temos cursos de vários níveis para você. É só agendar uma entrevista de nivelamento. E se você não conhece nada e tem vontade de aprender, entre em contato conosco também. Telefone do WhatsApp é 11 95148-0926. Também temos núcleos, né, Wesley? Isso, temos núcleos em Santo André, Paulista, Tucuruvi, Itaquera. É isso. Faça aí uma visita para nós. Facebook, Instituto Mãos que Cantam. Instagram, @ Mãos que Cantam. Quero convidá-los a ir ao Salão Odara. Vocês acham mesmo que eu e o Marcelo estamos aqui com esse cabelo, com essa cutie maravilhosa, porque a gente acorda cedo e vai... simplesmente acorda assim? Claro que não! Convido vocês a irem no Odara Hair Salon, que fica na Avenida Molungu, 262, no Jardim São João. O telefone de lá é o 2469-3395. Um salão totalmente diferenciado, um atendimento de qualidade e espera por você lá. Faça uma visita e fique igual a nós. Brincadeira, um abraço. Voltamos e lindos, né? Como vocês podem ver, quem cuida de nós é o Odara. Vai lá, um tratamento diferenciado, tem um cafezinho lá pra você, especial. Como eu sempre falo, é mais que um salão, né, galera? Você precisa ir pra um lugar onde você se sinta bem, onde as pessoas não só te veem como um cifrão. Eu sei que sim, mas assim, o tratamento lá é diferenciado. É, eles vêm além, eles tratam você de dentro pra fora. De uma coisa pra que fora. Não dá pra explicar. Vai lá que vocês vão entender o que eu tô falando. Agora a gente vai começar a nossa entrevista, porque o tempo é precioso. O tempo não para. Vamos falar agora com a nossa querida entrevistada especial, Paula. Bom dia, boa tarde, boa noite. Paula, podemos te chamar de mãe de santo? Como que você gosta que se refira a você? Olá, meninos. Primeiro, é um prazer estar aqui, né? Eu não uso o termo mãe de santo. Primeiro porque mãe é uma palavra tão forte, assim, acho que tão imponente. Quem sou eu? Eu fico tentando ser mãe dos meus filhos, quanto mais ser mãe de orixá, né? Eu recebo, vem de lá pra cá. Então eu uso o termo iorubá e arê, que na tradução significa zeladora ou orientadora espiritual. E uma das coisas que também a gente não usa dentro do nosso contexto de estudo e tudo, é referir ao orixá como santo. Porque isso aí é uma herança que veio junto com o secretismo. Já que o candomblé foi uma religião que ela foi proibida, né, de ser cultuada no nosso país, então os negros, quando eles foram catequizados e tiveram que assumir a Igreja Católica, o catolicismo, como a religião deles, lá no futuro nasce a primeira religião brasileira, que é a Umbanda. E a Umbanda, o que que ele é? É o candomblé traduzido para a linguagem da Igreja Católica, onde nasce o secretismo, que é a comparação dos orixás com os santos da Igreja Católica. Para que, através dessa religião, eles pudessem continuar, de forma camuflada, a cultuar a verdadeira religião deles, que era o candomblé. Só que como ficou durante muito tempo, e demorou muito tempo para que esses negros ganhassem o direito a voltar a poder cultuar a sua religião, quando voltou a ter os terreiros de candomblé, de certa forma, a linguagem da Umbanda, ela vem inserida junto. Ali nasce essa questão de chamar os orixás de santo. Não, vou fazer uma obrigação para o meu santo de cabeça, a mãe de santo, o pai de santo. E ficou esse termo de santo em alusão aos santos da Igreja Católica. Ô, Paula, mas pra gente não é isso. A gente já sabe que as pessoas, infelizmente, têm muito preconceito com a Umbanda, principalmente com o candomblé também. E a gente ouve dizer que no candomblé, as pessoas que não têm o conhecimento,
Ah, porque tem matanças, casa de candomblé, mata os animais e não sei o quê. E é tudo demônio, esses orixás, eles não ajudam nada as pessoas, muito pelo contrário, só atrapalham. Já ouvi diversos discursos, eu já cresci numa religião que tinha esse discurso, então eu me abri para o novo, eu me abri para o conhecimento. E não é todas as casas de candomblé hoje que tem mais matanças, né? Não. E vamos entender, então, por que que as casas fazem matança. Né? Isso é uma coisa que ela é muito antiga. Ela vem lá dos africanos, quando nas tribos, né, tinha essa coisa do poder, descobrir qual que era a personalidade mais forte. E aí tinha os guerreiros, e aquele guerreiro que matava 10, matava 20, o cara era muito potente, era muito forte, e de repente o cara se feria e viu o sangue dele ali esvaindo, né? E quando o sangue saiu, o cara morreu. Os caras falaram, porra, então a força da vida está no sangue. O sangue é o grande axé da vida. Então, quando os orixás... Então, vamos parar tudo isso e entender primeiro o que é orixá. Orixá, para a gente, são os primeiros seres que vieram à Terra. E a constituição deles era mais energética do que material. O oposto da gente hoje. Então, esses seres, eles abusaram do poder deles, tiveram que se recolher, deixar aqui seus semelhantes, para que esses semelhantes consertassem a bagunça. Então, segundo a minha formação, que ela veio toda através do mundo espiritual, a gente já está na quarta formação da Terra, depois da ida desses orixás. Então, quando esses semelhantes ficaram aqui, eles faziam de tudo para agradar esses orixás e ter eles mais perto. Então, foi ali que começou a criar, né, toda a estrutura dos adornos, de criar colares, das comidas, de flores, de cultuar, de cuidar, de fazer toda a parte folclórica, de dançar para eles, de cantar para eles. Foi tudo nascendo nesse culto de adoração no sentido da aliança. Porque às vezes quando a gente usa a palavra adoração, parece uma coisa, um pecado. Não, é unir energia, é lançar a minha energia. Eu estou dançando para alguém para estimular aquela pessoa a me dar atenção. Ela está ali, né, voltada para ele. Então, ali nasce esse culto. Quando começou a vir as pragas, começou a vir os contraxés, que a gente chama, as crises nas tribos, eles achavam que aquilo que eles estavam fazendo estava muito pouco. Então, precisava fazer alguma coisa mais forte. Foi ali que, na observação desse líder do sangue, começou a fazer o culto de matar, do sacrifício, e a princípio não era com animais, o sacrifício era humano. Matavam-se pessoas em adoração a esses deuses. Só que isso foi durante muito tempo. Chegou um tempo que falou, pô, mas se a gente continuar matando todo mundo aqui na tribo, não vai sobrar ninguém. Nós vamos ser tribo do quê? De um rei só? Aí foi quando pararam de matar os humanos e começaram a matar os animais em oferenda a esses deuses. Hoje, dentro da nossa cultura, dentro do avanço dos estudos, do entendimento energético, né, a gente tirou esse pensamento primitivo. Então, hoje a gente descobriu que não precisa matar ninguém, não precisa matar animal, não precisa nada para ter aliança com esses orixás. Então, vamos aproveitar esse gancho, Marcelo e Will, e entender também mais uma coisa. Por que que o candomblé faz oferendas? Porque nós acreditamos que tudo no universo é energia. A energia é a mola propulsora, é o que move o mundo. É por isso que a gente chega num lugar, tem essa coisa de você gostar de cara do lugar ou da pessoa, ou então se sentir horrorizado, ter antipatia, né? Não querer estar naquele lugar. Porque o primeiro corpo que se atrai não é esse corpo material, é o corpo energético. É ele que sente isso. Então, quando você vai lá, e respondendo já a segunda pergunta de vocês, dessa questão de fazer o mal, por que que mata para Exu, ou por que que faz prato, por que que tem despacho encruzilhada, todas essas coisas. Se a gente tem um entendimento que tudo é energia, e esses seres que foram os primeiros que foram embora e deixaram a gente para ficar aqui para consertar a bagunça deles, o que que eles fizeram? Eles deixaram na Terra vários elementos para que a gente pudesse se virar, né? A gente conseguir ser mais rico energeticamente para poder vencer as batalhas da vida. Então, quando você vai para um terreiro
e você dá uma oferenda, um prato. Por exemplo, se é filho de Iansã, você vai lá e faz e dá uma acarajé para Iansã. A Iansã, ela não vai comer o acarajé. Fala, ah, mas o espírito não come um alimento material. Não. E também não é para Iansã aquele prato. É porque a gente nasce com uma coisa chamada livre-arbítrio. É o direito sobre a vida. A vida, ninguém vive a tua vida, só você mesmo. A vida, ela lhe pertence. Então, para que esse espírito, ele possa interceder energeticamente, fazer alguma coisa, você tem que convidar ele para fazer parte da tua vida. Então, a partir do momento que você faz aquela oferenda, você está abrindo espaço para que aquele espírito interceda. Aí, dentro, pode ser o nome que for, pode ser quimbanda, umbanda, candomblé, magia negra, o nome que vocês quiserem dar. Pode ser uma vela que vocês vão acender na igreja, qualquer coisa. O que vai determinar a corrente, a aliança que você está fazendo, é o teu pensamento. É que energia você está pondo naquilo. Então, para nós do candomblé, existe na Terra duas correntes energéticas. Tem uma corrente que chama Lê, L-E-E. Essa corrente, traduzido, é magia. É quando você se alia a um espírito positivo, um espírito de luz. Quando a gente usa o nome espírito de luz, significa que ele tem energia própria para uma causa nobre. Estão entendendo? Uhum. Então, você chega lá, vamos voltar no exemplo da Iansã. Você chega lá e fala, ai, minha mãe Iansã, minha vida está tão difícil, né? Eu luto, mas eu não estou conseguindo o emprego que eu quero, a minha vida está tumultuada, eu estou muito depressivo, eu não consigo levantar da cama, eu não consigo acreditar na minha energia. Eu quero ter uma força, eu quero levantar, acreditar que eu sou capaz, que eu vou vencer e tudo. Então você vai e coloca essa carga na hora da tua oração, que você está ali a minha no pedido. Realmente é Iansã que está ali com você. Então, para a nossa visão, o que a Iansã faz? Ela vem, suga a energia daquele alimento, codifica naquilo, nos elementos que você precisa, pega aquela energia, deposita na tua aura, como se fosse uma arma sobressalente que ela está dando para a tua guerra, e você se sente mais potente para começar a atrair as portas, as pessoas necessárias para a sua vida. É isso que são as oferendas. Mas se você pegar a mesma oferenda, o mesmo acarajé, chamando a mesma Iansã e falar, não, olha, eu estou arriando aqui esse prato porque eu quero que o Will morra, para poder, se ele morrer, eu que vou ficar no lugar dele no programa. Eu não quero ser um apresentador, eu quero ser o lugar do Will. Quer dizer, você está pedindo para manipular a vida de alguém, para destruir. Então, isso para a gente já é uma outra corrente que chama O-Ogu, que significa feitiço. Então, mesmo sendo um acarajé, mesmo estando dentro do barracão, mesmo você chamando o nome da Iansã, não vai ser ela que vai estar ali. Você vai estar se aliando a um espírito obsessor, né, para manipular a vida de alguém. Então, essa energia, o que, que ele faz? Em vez dele fazer o mesmo caminho que a Iansã faz, sugar a energia do alimento, depositar... Não, ele suga aquela energia para ele, suga a sua energia, porque ali nasce um pacto entre você e ele, que ele começa a ser alimentado através da sua energia, e aí ele vai lá e começa a perseguir a vida do Will. Você sabe, sempre quando as pessoas vêm me entrevistar, eles falam assim, Paula, macumba existe? Primeiro que existe, que macumba é o nome de um instrumento musical, de percussão, e que também é um nome que a gente dá para um movimento de falar assim, ah, vamos ali fazer um pagode hoje. Então os africanos falam, vamos ali fazer uma macumba, que era uma festa, uma alegria, vamos juntar um tanto de gente e fazer uma batucada. Só que no Brasil, macumba ganhou um nome pejorativo que significa derrubar alguém. É manipular uma energia. Então, se esse espírito obsessor, a partir daquele momento que eu fiz essa aliança com ele, ele começa, durante um tempo, a perseguir a vida do Will. Então, ele vai chegar aqui, se o Will for uma pessoa que está fazendo aquilo, mas não acredita e tal. Quer dizer, existe um espaço, né, uma fragilidade para esse obsessor ficar cercando a vida do Will. Mas se ele chegar aqui, o Will é um cara que acredita no poder dele, acredita no que está fazendo, se sente potente naquilo, não vai ter espaço para esse obsessor entrar na vida dele. E o que o candomblé ele fala em relação à homossexualidade, à transexualidade? Tem a ver também com o que algumas outras religiões falam, que é pecado, que as pessoas homoafetivas, as pessoas transgêneros
já estão condenadas ao inferno. O que, que o candomblé fala a respeito disso? Que Deus criou o homem e a mulher. Que Deus criou o homem e a mulher. Na visão do candomblé, como funciona? Tá, olha, aí dá várias respostas. Pena que a gente... Primeiro, pra gente não existe pecado, então vou tentar resumir. Pra gente não existe pecado, porque pra apontar um pecado a gente teria que julgar. Então o candomblé ensina que não cabe a gente julgar ninguém, cabe o auto-julgamento. Eu posso analisar os meus atos, mas eu não posso analisar o ato do outro. É, para nós não existe hétero, homo. Isso foi foi termos criados pela Igreja Católica em séculos passados. Para a gente existe o amor universal, porque o espírito ele não tem sexo. Como nós acreditamos na reencarnação, então hoje eu escolhi a forma feminina por achar que era um melhor veículo para conduzir a minha vida. Agora, com quem eu deito não é da conta de ninguém. Porque o amor não tem sexo. Né? Então, a transexualidade, para nós, foi uma coisa que eu aprendi com os espíritos que eu achei a coisa mais linda do mundo. Então, como eu disse, nós acreditamos em reencarnação. Então, por muitas vidas, eu escolhi a forma feminina. Né? Por achar que era a forma que o meu espírito se sentia mais à vontade na Terra. E dessa vez, eu falei, não, eu acho que eu vou nascer lá e quero um corpo masculino. Só que esse espírito, ele se viu tanto como feminino, que ele chegou agora aqui na Terra e ele olha para aquele corpo masculino e ele não consegue se reconhecer. Ele não aceita aquele veículo. É como se fosse um cara que dirigiu um carro manual a vida inteira e hoje ele pegou um automático. E ele não se acostuma com aquele carro automático de jeito nenhum, ele não consegue dirigir. Então, para a gente, o trans é simplesmente, não é uma questão de sexualidade, gente. É uma questão de alma. É um espírito que não consegue se reconhecer naquela matéria. E para ele tocar a vida, ele precisa voltar para aquela matéria que ele acha que ele lida melhor. Né? Olha, gente, isso tudo é muito interessante. É maravilhoso a gente ter esse conhecimento. Eu sei que o tempo é muito curto, a gente precisaria de um programa com a Paula de 3 horas. Tipo Eliana, sabe? Eliana fica a tarde inteira, seria uma tarde com Paula ou mim, entendeu? O canal da senhora ou você, como acha melhor chamar? O jeito que você sentir a vontade de você. O seu canal do YouTube, que você tem um canal fantástico. Fala pro pessoal de casa aí. É, eu tô em todas as redes sociais, né? E qualquer um que vocês quiserem me localizar é Paulo Min, com N de navio no final, ou Paulo Min Oficial. E eu faço 3 postagens semanais, sendo que dois dias são posts que eu falo sobre alguma planta, ou vela, ou animal, ou qualquer coisa. E um dia que eu faço um vídeo assim, orientando vocês, ensinando. Mas é um super prazer. Olha, só Paulo, me chamar. Muito obrigado por vir trazer o seu conhecimento, um pouquinho, né, da sua bagagem, porque nos bastidores a gente já viu que a gente precisa aprender muito, aliás, todos nós, né, pessoal, a gente precisa estar sempre buscando conhecimento. Eu sou defensor dessa tese, também tenho o meu canal lá no YouTube, Mais de Tudo com o Will Pablo, onde eu defendo mesmo a questão do conhecimento, das pessoas estudarem, aprenderem, serem empreendedoras, construírem um legado para a sociedade. Então é muito legal quando a gente vê pessoas como você que tem esse conhecimento e compartilha gratuitamente até, né, com outras pessoas. E é legal também porque, por exemplo, para os nossos telespectadores, por exemplo, evangélicos, católicos, que seguem a Bíblia, lá não está escrito que conhecereis a verdade e a verdade vos libertará? Independente da religião, a gente pode usar esse versículo também, porque existe a minha verdade, a sua verdade e a verdade absoluta, né? O que é, de fato, verdade. Então, eu falo para todos que a verdade, ela, na minha opinião, no meu ponto de vista, ela só é a verdade mesmo quando você vai perguntar para quem pratica, para quem vive, para quem está ali dentro. Então, é fácil você falar, ah, eu conheço o candomblé, isso, aquilo, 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 isso é a verdade. Você tem que saber por causa do meu ponto de vista, a minha religião. Mas você nunca foi lá, você não sabe nada sobre isso, nunca leu, nunca estudou. Então, como você vai falar? Ou a pessoa vende uma ideia, mas não pratica ela. Exatamente. É, então, a verdade é muito subjetiva. Então, nada melhor do que você pesquisar nas fontes. E nas fontes puras, como você que
eu fiquei sabendo por pesquisa que o seu avô era da Nigéria. Era africano. Era africano. É, então, olha a ancestralidade. Eu venho de uma batida de liquidificador, né? Porque esse avô africano, nigeriano, que foi escravo no Brasil, uma avó índia pataxós pelo lado materno, depois pelo lado paterno uma avó cigana, espanhola, e um vô holandês e um pai italiano. Então, você imagina isso. Eita, é uma olha, salada. Gente, eu prometo... Prometo trazer a Paula aqui outras vezes, se ela com quiser, certeza. Claro, para compartilhar ainda mais do conhecimento dela e da vivência dela. Paula, muito obrigado, gratidão mesmo e sucesso a todos nós e você aí de casa. Compartilhem nas redes sociais e um bom final de semana. Gratidão, Paula. Gratidão você de casa aí. Tudo de bom para vocês. Muito axé a todos.